Meu nome é Daniela, eu morava lá no Engenho de Dentro. Aí no dia 16 de janeiro, onde eu morava, desabou. Quase eu e meus filhos morremos, só graças a Deus não morremos, porque caiu uma pedra, eu acordei, saiu em tudo quanto é mídia, jornais. Eu até pensei que ia resolver alguma coisa, mas desde então vem vindo aqui na prefeitura direto, consecutivamente, desde janeiro, mas até hoje ninguém deu uma resposta. Morava eu, minha irmã, meus filhos, minha família toda lá em cima. Eu tô desesperada e por isso que a gente foi lá pro prédio da Telerge lá. Ninguém queria invadir nada de ninguém, só que é um direito de uma moradia. Porque, pô, a gente tem filho, tá na correria, no sofrimento. Chegou lá a polícia dando bomba de coisa no meio da cara. Meus filhos ficou chorando, desesperado, caiu no chão. Porque eu tô com auto de extensão aqui, ó. Já rodei, falei com todo quanto é assistência social. É o auto de interdição, dizendo que a... Onde eu morava está impróprio para moradia, não pode ser mais habitado. E nem com isso ele dá um aluguel social, nem uma casa, nada. Simplesmente ignora a gente como cachorro. Vem aí, fala, a senhora tem que aguardar, tem que aguardar. Enquanto isso eles querem o quê? Que eu vou para Barra da Ponte com meus filhos? Não tem como, por isso que eu fui invadir lá esse lugar lá mesmo. É vergonhoso? É. É como é vergonhoso eu estar aqui agora, para o outro na minha cara, para os outros verem aí. Eu tô com vergonha, mas a única esperança que eu tenho é de resolver isso, me humilhar. É isso que eu tô fazendo aqui, eu tô toda molhada, tô na chuva aqui, ó, pedindo a Deus pra ele resolver isso. Aqui, ó, o nome... Já falei com o Michel aí de dentro, que ele é da habitação, Michel, Fernando, Luiz, todo mundo lá dentro, mas ninguém resolve, ó. Papelzinho pra falar com assistente social, já falei com todas as assistentes sociais daí. A única coisa que eles falam pra mim é esperar. Eles dão uma enrolação, ah, a senhora aguarda que a gente vai resolver, só para me tirar daí de dentro, porque eu já disse que ia fazer protesto lá dentro, eu sozinho, Deus. Falei que ia protestar, mas isso aqui também ia ser inútil, né? Se toda essa gente aqui protestando não resolve, imagina eu sozinha. Aí o que eles falam é para aguardar. Aguardar a justiça de Deus, né? Porque eles mesmos não vão fazer nada. A senhora tá com os filhos aí, é isso? Eu tô com meus filhos, eu tenho dois filhos, a minha irmã também morava lá no mesmo lugar também. Aí, e eu continuo no mesmo lugar que derrubou lá, porque eu não tenho pra onde ir. Meus filhos estão com a minha cunhada, pra eles não correr risco. De Deus lhe guarde, desabar, eles morrer. E eu tô lá no risco lá. Se vocês quiserem ir lá entrevistar, ver, eu tô lá, todo mundo sabe minhas coisinhas. A única coisa que restou foi um fogão velho lá. Um fogão, não tem gás, não tem geladeira, não tem mais nada. Nem minha dignidade eu não tenho mais. Perdi tudo, né? Só isso. Georgina, nós entramos de madrugada, ninguém opôs, ninguém fez graça. Nós entramos com a cara e a coragem e a disposição, só abrimos o portão, porque os terrenos já têm mais de 10 anos desabitados, tudo parado, lá criando bichos. Quer dizer que nós precisando, vamos ocupar para a gente ver o que acontece. Então foi todo mundo lá, entramos. Quando chegou de manhã cedo, aí começou: vai, gente, vocês vão ficar, vocês estão com medo. Aí os outros: não, a gente está precisando. Então entra quem tem necessidade. As mulheres com criança, os maridos com seus aluguéis atrasados, todo mundo se virando, catapau daqui, catapau dali, capina daqui, capina dali. Tira uma pedra, abre uma porta, entra, bota seus filhos lá dentro. Por quê? Porque a gente tinha necessidade. E agora, como é que nós vamos pagar os aluguéis que estão atrasados? Porque nós tivemos que comprar material. Nós tínhamos que comprar as coisas que os outros davam para poder a gente comer. Porque nós não estávamos lá, assim, levando comida, minha, não. Nós não tínhamos nada. Um arrumava um pão, o outro arrumava um café, o outro arrumava uma comida. Tinha quentinha para dividir para 4, 5 pessoas. Lá dentro, para a sobrevivência da gente. E cata pau daqui, cata pau dali, carrega nas costas e pede telha a um, e pede um pedaço de perna de 3 a outro. Plantamos os barracos, que neles estão dizendo: ah, todo mundo estava com material novo. É, Eduardo Paz. Material novo, sabe qual foi? O homem chegou lá e ofereceu tudo mais barato. Quem estava com seus aluguéis, com seus dinheiros para pagar os aluguéis, foi comprando os materiais baratos e fomos armando os barracos. Com lona que nem telhas tinha, que a gente não tinha nem telha para cobrir, era pedaço de piscina.
pedaço de piscina, pedaço de lona, botava um pedaço de um lado, outro pedaço do outro, juntava para poder fechar um barraco. Depois eles diziam que nós estávamos todo mundo com materiais novos, que todo mundo com dinheiro. Como é que eles podem levantar um barraco de um dia para o outro com material novo? Ninguém ali estava com material novo, não, porque se chegar lá e for reivindicar, vai ver as condições em que nós estávamos sobrevivendo, que a gente ali não tinha água, a gente não tinha luz, a gente não tinha um banheiro, nós não tínhamos nada. Nada. E ficava pedindo uma garrafinha d'água. Moça, pode encher uma garrafinha d'água pra gente? Moça, pode me dar um copo d'água? Pra poder a sobrevivência da gente ali dentro. E cavando e capinando e limpando os quintais todinho. Porque ali tava tudo cheio de lama, cheio de mato. Mas era mato. Mato mesmo. Nós limpamos tudo. Para depois, quando chegar na hora, eles chegarem com ignorância, com estupidez e botar todo mundo para fora que nem um cachorro. Chegasse que nem gente para poder sair humilde que nem nós entramos. Que nós entramos na humildade. Nós não entramos ali com riqueza nem com luxo. Que ninguém foi com luxo nem com riqueza lá para dentro, não. Porque se a gente tivesse, não ia morar no lugar daquele. Nós só fomos morar no lugar daquele por necessidade. Quem eu? Na casa dos outros, que eu estava encostada. A polícia chegou de madrugada, foram pela frente e arrombaram os fundos. Todo mundo dormindo, quando vimos o muro já estava embaixo, eles com aquela draga, entrando com a draga, com o caminhão, com mais de não sei quantos homens lá dentro, arrombando tudo, jogando todo mundo, acorda, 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 e a polícia metendo pau em homem, em criança, empurrando todo mundo, sai, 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 não tinha cachorro ali não, ali, é humilde, mas é um ser humano. Eu tive que sair correndo pelos fundos, porque pela frente não deu, porque pela frente já tinha uma porção de polícia, uma porção de gente. Como eles arrombaram os fundos e eles vieram imprensando a gente, foram empurrando assim, vamos, os polícias vinham na frente e a máquina vinha atrás derrubando os barracos, a outra já vinha atrás daquela, pegando as madeiras e as coisas, os plásticos, tudo, jogava na caçamba, botava dentro do carro para eles levarem. Foi o que eles fizeram com a gente. Sem direito de defesa. Eles não deram direito de defesa para ninguém. Foi bruscamente assim, ó, todo mundo igual um cachorro. Vai, vai, sai, sai, passa fora, passa fora. Foi o que eles fizeram com a gente. Eles não têm amor ao ser humano. Eles botam uma farda em cima, botam um poderzinho em cima, aí humilha, pisa quem eles querem. Quando chegar amanhã, quando tiver nos dias das eleições, vai na casa da gente, aperta a mão, quer cafezinho e tudo. Isso é quando está nas eleições, fora das eleições, faz isso com a gente. Por que que eles estão fazendo essas gracinhas que querem que a gente saia daqui agora? Porque vai ter uma big festa para eles aí agora da FIFA e eles querem que a gente saia daqui correndo para poder o povo, quando chegar, não ver a gente aqui. O que a gente vai fazer? A gente tem que submeter ao que eles querem, não é o que a gente quer. Porque se a gente tivesse condições, não estaria aqui debaixo de chuva, uma chuva dessa, podendo estar na sua casa, na sua caminha, no seu lugar, no seu aposento, qualquer lugar que a pessoa estivesse, estaria se agasalhando. Mas não, todo mundo precisando ficar aqui passando por isso. Fui pra lá porque dia 13 de dezembro caiu um barranco atrás da minha casa, né? Corremos, a prefeitura ali de São Cristóvão, né? Que tem uma mini prefeitura, foi, chamei a defesa civil, eles interditaram a minha casa toda, mandando eu sair da casa, que na minha casa mora 8 pessoas. Eu, meu genro, minha filha, minha neta, meus outros filhos, que eu tenho 4 filhos, e eles mandaram desocupar a casa porque a casa ia cair. Tudo bem, fiquei esperando eles me dar uma resposta, não me deram resposta nenhuma. Depois de 3 meses voltei na prefeitura, eles me deram um laudo falando para mim que era responsabilidade minha realizar obras, fazer qualquer coisa, que eu tinha que deixar a casa. Que se a casa caísse, se a gente morresse, era problema da gente, que eles não se responsabilizavam. Fez assinar, eu ia até trazer hoje, não trouxe. Tudo bem. Aí fiquei sabendo dessa invasão, eu preciso de um lugar pra morar. Se a casa vai cair comigo, com meus filhos,
fui lá pra Telege, ocupamos o prédio da Oi. Fizemos um barraco grande que a gente pudesse morar, né? Aí, estamos morando quase duas semanas. Na madrugada, chegou lá os policiais, a BOP, dando porrada em todo mundo, jogando bomba nos barracos de Feito Moraes, com aquele spray de pimenta. Saí sufocada lá de dentro, com crianças correndo em desespero. Não avisaram, não deram chance de cair. A menina Milena, que não tá aqui, machucou o pé. O marido da grávida tomou tapa na cara, entendeu? Esculachando. A filha dela tá com a perna destrancada. Houve vários tipos de violência, que a polícia, o Sérgio Cabral, o presão, eles não falam. Eles só falam que a gente defendemos o prédio, eles só falam que a gente somos marginais, somos favelados, que nós tacamos pedra. Ninguém da prefeitura. Que tinha representante da prefeitura, isso tudo é mentira. Não tinha ninguém. Chegou ninguém de nada, nenhum homem, naquele momento. Aí depois falou que só 197 pessoas, se eu não me engano, quis entrar no programa do governo. Se eles quisem, a gente não, a gente quer ficar aqui sendo humilhado igual cachorro, com criança, deficiente, físico. Tu acha que a gente quer isso para nossa vida? As pessoas olharem a gente com desprezo, como se a gente fosse um cachorro, passando pessoas aqui segurando a bolsa, pedindo segurança para levar até embaixo, como se a gente fosse ladrão ou algum marginal. Então isso tudo, esse lado, o Sérgio Cabral, o prefeito, ele não mostrou as pessoas que precisam. Cada um tem sua história para contar. A minha história é essa, que eu invadi porque a própria prefeitura mandou sair da minha casa. Lacrou a minha casa com fitas amarelas, dizendo que a minha casa está interditada. Eu tenho um papel para provar na cara dele. Eu tô doida que quando eles me perguntam por que que eu invadi, que eu vou mostrar, foi por causa de vocês. Porque vocês obrigam o povo a fazer isso. Porque quem precisa, vocês não dá. Entendeu? É isso que eles fazem com a gente. Entendeu? Meu nome é Suelen, tenho 30 anos. Eu morava de aluguel na comunidade do Mandela. Aí teve essa invasão, a amiga minha falou, pô, você recebe salário mínimo, tá tendo um negócio lá pra te pegar um cantinho pra você. O que que eu fiz? Eu arrumei um cantinho pra mim, o dinheiro que eu tinha pra pagar de aluguel, eu postei tudo nesse pedacinho, levantei, né? Fui pra lá com meus filhos. Quando eu cheguei lá, tipo, perdi tudo. Roupa de escola, meus filhos não estão indo para escola, não tem material de escola, perdeu tudo, desde quando aconteceu isso aí. Então o que acontece? Eles falaram que ia fazer algo pacífico com a gente, mas nada pacífico. Chegou já com aquela agressão, meus filhos tudo gritando dentro de casa. Quando eu acordei, eu estava em cima já. Aí eles falaram assim, sai, empurrando, meus filhos gritando, chorando. Um filho meu, inclusive, saiu de lá praticamente desmaiado, desacordado, com o cheiro da bomba. Aí eu voltei pra pegar minha outra filha, que minha filha ficou pra trás. Quando eu voltei, eles acharam que eu ia pegar alguma coisa dentro do barraco. O que que eles fizeram? Saíram me empurrando. Aí eu, moço, minha filha. Foi que pegou, saiu me dando de cacetete aqui na perna. Aí nisso que eu peguei, consegui pegar minha filha, a minha outra filha tava mais na frente, né? E eu correndo pra pegar a outra. E eu esqueci meu filho mais novo. Aí eu pedi um rapaz pra me ajudar pra pegar meu filho mais novo. Não dá pra não sair com três crianças ali de dentro, entendeu? Aí eu fui, o garoto pegou o meu filho pra mim, quando eu tava descendo a escada, o policial, tipo, já falei pra sair, tipo assim, deu aquela empurrada assim na frente. Aí eu caí, quando eu caí, minha filha tava descendo lá na frente. Minha filha viu. Portanto, minha filha tá traumatizada, não tá conseguindo nem sair de casa, né? Mais velha, tem 9 anos. Você pode mostrar o machucado? Aqui. Isso aqui foi os cacetete. Esse na coxa foi o cacetete. Foi o cacetete, isso aqui. Isso aqui foi na escada, na hora que a gente me empurrou da escada. Eu caí, minha filha ficou gritando, foi na hora que eu consegui sair. A minha salvação mesmo foi um rapaz que me ajudou, entendeu? Porque se não fosse esse rapaz, com certeza talvez eu teria perdido meu filho. Sou muito grata a isso, entendeu? Tipo, não sei nem como agradecer ele, porque eu não tinha como sair com três crianças dali de dela. É uma coisa muito desumana. Tipo assim, eles acham que a gente mora ali, a gente é um bando de bichos, entendeu? A gente não toma ali porque precisa, entendeu? Eu sei que aquilo ali não era nosso, entendeu? Mas meu sonho era sair, pô, sair do aluguel. Tu imagina você recebendo um salário mínimo. Eu trabalho, entendeu? Tipo,
pagando aluguel e tendo que sustentar três crianças. Fica difícil.